Você que se liga na Globo, aqui na cabine da Globo, eu tô absolutamente privilegiado com o Maestro Júnior e com o Caio Ribeiro, time de comentaristas da Globo. Já já eu faço o primeiro contato com eles. Vamos a campo com Atlético Paranaense contra o Grêmio. Vamos confirmar as escalações, então vamos lá. Autoriza Vinícius Araújo. Bola rolando, está valendo. Tentou, sofreu a falta, está marcada a falta. E aí, Ana? Falta para cartão. Uma coisa é chegar atrasado, outra coisa é parar o ataque com uma falta. Léo Pereira. Aí o Wellington. Bola tocada na esquerda. André. Luan. Everton. Ele botou na esquerda. A bola é boa. Se manda pela esquerda. Bruno Guimarães. Recoloca a bola em jogo. Passou lá no alto, rapaz. Não recebeu, tá bravo até agora. Olha lá, tá bravo até agora. Tenta sair jogando. Tome cruzamento. Tentou o passe. Bola para Micão. Domina. Rony. Bruno Guimarães. Luiz, como são dois times que brigam pela posse de bola, o início é sempre muito disputado. Os times tentam fazer uma marcação adiantada, mas ninguém abdica de jogar. Leonardo. Conseguiu trabalhar bem. Chega rasgando lá atrás a zaga para tirar. Marcação aperta. Luan. Marcelo Cirino. Jonathan conseguiu trabalhar bem. De pé esquerdo tirou dali. E a bola vai saindo em lateral. Acaba desarmado. Não conseguiu evitar a saída pela linha de lado. Juninho. Kahneman.
Deu um chutão pro ataque. Não saiu pensado, não. Trabalhou. Linda bola. Bola por pé direito. O jogo ganhou uma outra configuração, hein? Tenta fazer a ligação. Chama na direita. Wellington. Bola tocada. Bola curta, ele bateu pro gol. Bola vai entrando. Gol! O passe, né, Luiz? Ele recebe pelo lado direito. Agora, o posicionamento de quem vai receber a bola, a movimentação, facilita muito o passador também. É sempre um time muito perigoso. Momento em que apita. Fim de papo no primeiro tempo. Quem que jogou melhor no primeiro tempo, Caio, dos dois? Eu acho que muito parelho. Nenhum dos dois foi destaque. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Está começando o segundo tempo. Juninho, ele vai para a cobrança do lateral, toca mais à frente, Everton, deu um chutão lá para o ataque, Nicão, Rony, bola para Nicão, domina. Bola para Nicão, domina. Jonathan. Marcelo Cirino. Vai distribuindo o jogo. Luan, adiantando, a bola é boa. Boa bola. Bola em profundidade. E toma, ele toca de cabeça. Está marcado o impedimento.
Recoloca a bola em jogo. Adriano. Camacho. Adriano. Bruno Guimarães. Léo Pereira. A bola é boa. Dominou, bateu. Chega rasgando e tirando dali. Juninho tentou aprofundar, a bola é boa. Dá um chutão lá pro ataque. Daí! E hoje, Jason Statham quebra tudo no Domingo Maior. Assassino a preço fixo. Chegou para fazer o toque rasgando lá atrás. Que toque! Chega rasgando e tirando. Toca mais à frente. Wellington. Adriano. Bruno Guimarães. A bola é boa. Fez o desarme. Maicon. Bruno Cortez. Trabalhou. Linda bola. O juiz olhou para o relógio, apita! Fim de papo! Próximo sábado, hein? Sábado, 4:30. Vem aí o Faustão, futebol na Globo.